Allahu Akbar! Allahu Akbar! وظائف 21 جدا 17 يبرون 17/5 2013 الله اكبر الله اكبر الله اكبر Ainda bem que não usa G-Dom, não tá fudido. Toma, mané. Morreu. Acertei. Agora vem outro. Ah, o cara do kamikaze, velho. Que cotoco, me matou. Para com essa porra aí, meu irmão. Nossa, é foda essa antiaérea, cara. Mas boa. Otário. Ele é da kamikaze, nós, salve. Se fodeu. Ah, fui jogar depois, tá mó. Não fala. Uma panelinha lá do CT. Mó foda. Tava o Dracar, né? Tudo um lado só, muita porra. Né? Olha que bug, olha que eixo. Olha o L aí, olha o L aí, porra. Porra, mas que cara. Não é com ele, não gosto dele. Tá fazendo graça, tá fazendo graça. Eu estou sentindo uma treta. Bota aqui, abaixa o negócio dele daqui. O nove? Não. Puta, é pra trocar. Olha, o nove. Cara, eu vi. Gosta? Vamos trocar. Puta. Aí, boa. O cara é escroto, hein? Ele tá baixo, em cima de nós, certeza. Lá e lá. Lá onde? Ah, o TV vindo. Acertei, otário. Vai, graça. Eu não me vi, ó. É cotoco pra Noel.
acertei já. Coitado do cara, o cara nem viu. Uhul, que joga demais. Tomou, que deu tolo. Toma, otário. Foi mesmo, rapaz. Deixa eu dar com 30 de vida aqui. Lá em cima, lá. Dá meu TV. Tomou. Acertei. Parece haver uma unidade hostil antitanque.